E aí, galerinha, e aí? Eu vou hackear hoje nada mais nada menos que o Adventure Capitalist. E sem mais enrolação, vamos lá, porque eu tô gravando no celular e tem pouco espaço. Vamos lá, galera. Ó, aqui vocês podem ver, né? Tá tudo a ser comprado. Ah, e eu vou hackear com o Cheat Engine, o 6.4. É esse que eu vou usar, ó, tá vendo? 6.4, tá bem aqui, se não dá pra ver aqui na tela, tá bem aqui, 6.4. Vamos lá, você vai abrir o Cheat Engine, né? Só que o que eu vou hackear vai ser só o número daqueles, tipo assim, esses fãs aqui, ó. Eu vou aumentar só esse número aqui, ó, o número de fãs. Vou deixar praticamente infinito, né? O que você vai fazer? Você vai aqui no Cheat Engine, né? Depois de aberto, aí vai ter um computadorzinho bem aqui, ó. Onde eu tô mexendo o mouse aqui, ó. Bem aqui, ó. Bem aqui assim. Ixi. Espera aí que eu tirei aqui. Bem aqui assim, ó. Vai ter um computadorzinho. Você clica nele e você vai lá no jogo, ó. Tá vendo? Porque ele aqui, ele vai ver os que você abriu recentemente. Aí tem bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Esse joguinho bem aqui é o que a gente acabou de abrir, que é o Adventure Capitalist. Você vai clicar nele e vai apertar Open, abrir. Aí bem aqui no cantinho, aqui ó, bem aqui vai ter First Scan. E bem aqui vai ter o valor. Você vai clicar no Value, né, no valor lá, bem aqui. Você vai digitar o tanto que tem aqui. Aqui não tem 1. Você vai clicar 1 e vai apertar First Scan, pronto, apertou First Scan, vai aparecer esses números aqui, ó. Como apareceu muito, você vai lá, aperta aqui, né, para ganhar dinheiro e tal. O meu tá 1 quitilhão, mas é porque eu já tinha hackeado, eu dei reset, entendeu? Aí você compra mais um aqui, ó, pronto, comprar 11. Aí você volta lá no Cheat Engine. Aí, tá vendo que tá selecionado aqui já, né? Você vai clicar aqui, ó, vai apagar. Aí você vai colocar o novo valor, 11. Agora você dá, ó. Agora não é mais First Scan, agora é Next Scan. Bem aqui, ó, onde tá meu setinha do mouse. Você vai clicar aqui. Ó, tá vendo? Ainda não ficou pequeno. Só que, tipo assim, ó, eu não tô vendo nenhum valor que fique vermelho, nem verde, entendeu? Aí o que eu faço? Ó, eu pego aqui. Aí você aperta Shift. Você aperta Shift no teclado, entendeu? Para selecionar tudo de uma vez logo, ó. Aperta Shift. Aí abaixa aqui, ó. Lá para baixo. Ah, não, tá vendo? Ó, tô vendo números vermelhinhos aqui, ó. Esses números aqui não é bom aparecer porque dá errado. Você vai lá, compra. Você vai lá no jogo. Aí compra. Opa, desculpa, eu comprei aqui sem querer. Você vai lá e compra mais, ó. Para deixar um valor bem... Pra ele entender, né? O cheat. Pronto, agora eu boto o novo valor, ó. 19. E Next Scan de novo. Olha, ó, tá vendo? Agora ficou pequeno. Agora dá certo. Aí você aperta aqui. Aperta Shift. Aí bota aqui embaixo. Aí bem aqui... Shift, aí você seleciona tudo, né? Aí bem aqui, ó, vai ter uma setinha vermelha, bem aqui assim, ó, tá vendo essa setinha vermelha aqui, ó, na diagonal? Você clica nela, pronto, cliquei nela. Todos esses linkzinhos aqui foi pra baixo. Aqui que você faz? Você aperta no primeiro aqui, e dá Shift, aí abaixa, bota lá no último, e aperta Enter. Agora você vai apertar Enter, e vai aparecer essa caixinha aqui, do valor. Tem bem aqui, ó, Change Value. Você apaga. Você bota dois números 9. 1, 2. Pronto. Depois de ter botado esses dois, você vai botar mais 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pronto, 7 noves. Você dá OK. Pronto. Agora você clica em alguma coisa aqui para comprar, entendeu? Para ele ficar infinito. Ó, você compra aqui, ó, vezes 1. Vou comprar, ó. Tá vendo como ficou aqui, aumentou, ó? Tá vendo, ó? 19. Antes, é porque não sei se dá pra ver. Deixa eu clicar bem aqui, ó.
Antes esse valor aqui era um bilhão. Olha quanto é que tá agora. 954 octilhão. Eita, que é dinheiro. Agora você vai fazer isso com outro, ó. 2, vai lá no Cheat Engine, ó. Aqui para você tirar isso aqui, ó, aqui você clica em e aperta Del e Enter. Del Enter, Del Enter, Del Enter, Del Enter. E aqui você vai aqui e clica Next Scan de novo. Aí você apaga o valor que tava aqui. Aqui tem 2, você coloca 2 lá no vale. Tá vendo, ó? 2 bem aqui no vale. Aperta First Scan. Aí deu errado aqui. Aí você clica de novo, First Scan. Pronto, apareceu. Você vai clicar aqui mais uma vez, né? Para mudar o valor. Para ele reconhecer lá. Já 10. Aí você volta lá no Cheat Engine. Apaga o valor que tava. Aí coloca 10, né? Que é o novo valor aqui. Aperta Next Scan. Pronto, ó, já ficou pequeno, tá vendo? Ixi, mas tem um vermelhinho aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu aumentar mais aqui. Pronto, 15. Ou 16. Aperta aqui, 16. Next Scan. Eita, deu errado. Deu errado, mas vamos ver aqui na Scan. First Scan. Pronto. Tudo de novo. Aí eu aumento aqui. 21. Eu aperto aqui 22. Next Scan. Next Scan. Pronto, ó, já vendo? Já diminuiu. Aí clica, Shift para baixo. Esse valor que eu vou deixar, eu não vou tirar não, para ver se dá certo. Aí você clica aqui e bota Shift até lá embaixo. Você aperta Shift e depois o mouse, viu? O mouse no botão esquerdo. Aí você clica lá embaixo para selecionar tudo de uma vez. Agora você aperta Enter e coloca dois números 9 e depois mais 7 números 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok. Tá vendo aqui, ó? Tá 6 octilhões, né? Aí eu vou comprar isso aqui. Eu tenho que fazer uma compra, né? Depois de ter feito o hack. Você vai fazer uma compra, ó. Tá vendo? Aumentou, ó. Deixa eu focar aqui. Porque não tá focando. Foca. Aqui, ó. 30 duodecilhão. Tá vendo? Aumentou muito. Demais. Pronto. E aí dá pra você fazer com os outros, né? Pronto, agora eu tenho bastante dinheiro. Pra deixar a câmera focar. Tenho bastante dinheiro aqui, ó. Dá pra comprar tudo. E aí você vai fazendo com esses outros aqui, que é a mesma coisa. Entendeu? Você vai lá no Cheat Engine, bota o valor da mochilinha. Aí se não achar a mochilinha, aí aumenta aqui. Aí aqui, ó, no Manejos, aí, ó. Dá pra desbloquear tudo já, ó. Pronto. Upgrades. Não, upgrades. Compra tudo. Pronto, aí. Cheio de granas. E aí, galera, valeu, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Dê like, porque foi bem resumidinho, bem direitinho pra vocês entenderem tudo, tá bom? Tchau. Valeu.